Você já sentiu que atrai os caras errados e repele os que valem a pena? Ou pior, parece que eles até reparam em você, mas logo se afastam, sem motivo? Talvez o problema não esteja em você, e sim em como se conecta com eles. Hoje eu vou te mostrar 10 atitudes sutis que fazem qualquer homem perceber sua presença e lembrar de você depois. Dica número 1. Confiança é sexy, sempre. Sabe aquele segundo a mais que você mantém o olhar? Não é sobre encarar, é sobre sustentar a conexão antes de desviar com um leve sorriso. Esse momento curto já planta uma dúvida nele. Será que ela tá me olhando, ou eu imaginei? Dica número 2. Pausa inteligente. Quando ele fizer uma pergunta, espere meio segundo antes de responder. Essa pausa ativa o cérebro dele, gera expectativa e faz você parecer mais interessante. Isso não é jogo, é ritmo. Dica número 3. Toque acidental que diz muito. No meio de uma risada, ao entregar algo ou ao passar por ele, um toque leve no braço ou na mão pode ativar o lado emocional dele sem que ele perceba. Homens sentem isso, e se lembram. Dica número 4. Repare nele, mas não elogie direto. Diga algo como: você parece mais tranquilo hoje, dormiu melhor? Isso mostra que você nota detalhes, o que muitos homens raramente sentem no dia a dia. Dica número 5. Espelho sutil. Se ele cruza os braços, você ajeita o cabelo. Se ele se inclina, você inclina também. A sincronia corporal cria conforto e familiaridade. Ele não vai entender o porquê, mas vai se sentir bem ao seu lado. Dica número 6. Sorrir na hora certa. Não sorria para tudo. Sorria quando ele disser algo bobo, ou quando olhar direto para você. Esse sorriso parece exclusivo, mesmo que não seja. E isso mexe com o ego, e com o interesse. Dica número 7. Mistério nos detalhes. Você pode ser divertida, carismática e aberta. Mas guarde uma coisa sobre você para ele descobrir depois. Isso cria tensão leve e curiosidade. Dica número 8. O poder do silêncio. Você não precisa preencher todos os espaços. Às vezes, um silêncio confortável durante a conversa é mais íntimo que palavras. Ele sente que pode relaxar com você. Dica número 9. Elegância nos movimentos. Quem se move com consciência, chama atenção. Não é sobre ser sensual, é sobre ter presença. Mexer o cabelo com suavidade, cruzar as pernas com calma, gesticular com leveza. Tudo isso sinaliza que você é segura do próprio corpo, e isso atrai mais do que você imagina. Dica número 10. Autenticidade. Mostrar pele é uma coisa. Mostrar atitude com o seu estilo, é outra. Um detalhe que destaca sua personalidade, seja um look ousado, um acessório chamativo ou até um perfume marcante, fica na mente dele mesmo quando você vai embora do ambiente. Dica bônus. E quando ele não te nota? Às vezes ele não olha de volta. Às vezes ele até ignora. E o que você faz? Nada. Você não muda sua atitude, não força, não se abala. A forma como você lida com o desprezo define o quanto ele vai te respeitar depois. Porque nada é mais atraente do que uma mulher que não precisa de validação para se sentir valiosa. Você não precisa ser a mais bonita, nem a mais engraçada. Você só precisa saber como deixar uma marca emocional. E se essas dicas já acenderam alguma ideia aí dentro? Você está mais próxima do que imagina de fazer ele notar e lembrar de você. Nenhuma palavra. Nenhuma jogada óbvia. Só atitudes sutis que falam direto com o instinto. Se você entendeu isso, está um passo à frente de 90% das mulheres. Agora, o jogo virou.